Fala galera, beleza? Hoje vamos estar fazendo um vídeo da roupa camuflada, carabina camuflada. Vamos ver como que fica no mato, a experiência. Aí vai ser o mato que a gente vai estar fazendo um vídeo. A carabina toda camuflada, bora lá. E aí galera, o que vocês acharam da camuflagem? Comente aí nos comentários o que vocês acharam, se vocês gostaram ou não do vídeo. Curtam muito o vídeo aí. Valeu, hein?